A Camila falou, né, do homem distribuindo nota falsa, foi pego, aquela coisa. Olha aí, o camarada foi lá, abasteceu, lanchou, fez um monte de coisa aí pagando com notas falsas. Com a placa do carro, a polícia foi lá, pegou o camarada, né? E o vídeo monitoramento foi fundamental para isso, né, Divino? Conta pra gente. Com certeza, Loares. Nós estamos aqui na central de monitoramento de Senador Candedo. E é nesses televisores aqui, nesses computadores, que chegam imagens 24 horas por dia de 1.500 câmeras que estão instaladas aí por todo o município, viu? Câmeras na entrada, na saída da cidade, em pontos estratégicos e também em escolas e unidades de saúde. Nós vamos conversar aqui com o diretor da central de monitoramento, o Diogo Elbert, que vai explicar para a gente como é que funciona aí, porque eles têm uma parceria com a Polícia Militar, com o DETRAN, que a polícia, o DETRAN, comunica aí sobre crimes para eles e eles conseguem puxar através das câmeras, não é isso? Boa tarde, Diogo. Boa tarde, Divino. Boa tarde, Loares. Boa tarde a todos que nos assistem. Sim, existe uma integração, né? Essa palavra que é interessante, integração entre as forças de segurança aqui de Senador Canedo, pelo qual que resulta aqui na informação com agilidade, justamente quando existem essas demandas aqui relacionadas às questões criminais aqui no nosso município. E aí, então, como é que funciona, então? Vocês têm essa integração com o DETRAN, com a polícia, eles comunicam um crime para vocês, vocês vão lá, cadastram a placa do veículo no sistema, e assim que esse veículo entra aqui em Senador Canedo, passa por alguma das câmeras de vocês, vocês já recebem um alerta na hora. Sim, certamente. Uma vez que essa placa desse veículo, né, ele é cadastrado no nosso sistema, a partir do momento que ele acessa aqui o Senador Canedo e passa em um de nossos equipamentos, gera esse alerta aqui na nossa central e de imediato nós trabalhamos com ação-reação. Ou seja, entrou no nosso município, gerou alerta, nós de imediato já comunicamos ali as forças de segurança aqui local, ou seja, o pessoal do 27º Batalhão de Senador Canedo, da Guarda Municipal, até mesmo, Divina, questões relacionadas também a trânsito, né, a questão de segurança também viária. Vamos conversar com o Alexandre Rocha Ribeiro, que é comandante da Guarda Municipal, porque ontem, né, eles conseguiram colocar as mãos aí em dois criminosos, né, dois sujeitos que estavam num veículo levando aí R$700 em notas falsas, Oloares. E eles foram comunicados pela polícia que essa dupla estava num posto de combustível lá em Catalão. E aí eles pegaram as informações que a polícia passou, cadastraram ali a placa no sistema. Quando eles chegaram aqui em Canedo, já acusou lá, né, o comandante? Boa tarde. Exatamente. Boa tarde, Oloares. Boa tarde, Vina, a todos os telespectadores. Exatamente. É um pedido do nosso prefeito Fernando Peloso para que a Guarda Municipal possa levar o bem-estar e a segurança ao cidadão. Diante disso, nosso secretário Coronel Ramos tem trabalhado à frente da secretaria a integração de todas as forças de segurança na cidade de Senador Canedo. Dito isso, na tarde de ontem, né, esses cidadãos que saíram de São Paulo destino a Senador Canedo, com emprego de notas falsas no comércio, no estado de Goiás, né? Assim que o vídeo no monitoramento ficou sabendo da situação, cadastrou o veículo, entrou em contato com as viaturas nas ruas, em menos de 2 minutos, né, tivemos a pronta resposta, Guarda Municipal e Polícia Militar, ao abordar esse cidadão e confirmar realmente a veracidade do fato, cujos mesmos possuía um valor de R$700 em notas falsas. Vale ressaltar também o trabalho das nossas viaturas nas ruas, pessoal que trabalha qualificadamente, dioturnamente, 24 horas, para trazer o bem-estar ao cidadão do Senador Canedo. Vamos conversar então com uma das funcionárias que ficam aqui, observando aqui 24 horas por dia. É claro que eles ficam revezando aí nos turnos, né? Boa tarde, você é quem? Boa tarde, Líbia. Líbia, como é que é? Você fica aí o tempo todo olhando, né? Várias câmeras a gente está vendo aqui. Quais avenidas, quais locais você está observando nesse momento? A gente observa os pontos estratégicos, né, e os pontos que geralmente tem as câmeras, são instaladas, né? Consegue observar muitos acidentes? Como é que é a rotina de vocês aqui analisando essas imagens? Sim, com certeza. Todas as novidades, acidentes, alguns cidadãos suspeitos também, a gente aciona os órgãos competentes. Tá aí, Oloares, tem alguma pergunta? É quase um reality show que eles acompanham aqui, né, a cidade, câmeras instaladas em pontos estratégicos, como eu disse, 1.500 câmeras e tem previsão de instalar mais aí nos próximos meses. Ô Divino, eu queria até que de repente, né, o comandante ou algum dos responsáveis aí pudesse até dar uma dica para outros municípios. Uma câmera dessa consegue cobrir qual uma distância, né? Cobrir uma área que para fazer um patrulhamento dependeria de tantos homens, por exemplo. Qual é uma câmera, por exemplo, alcança, tem qual alcance aí?
O Aluares está perguntando, Diogo, qual que é o alcance de uma câmera como essa? Às vezes tem algum outro gestor de outro município acompanhando, né? E pode se inspirar nesse caso que está sendo bem sucedido aqui em Canedo, né? Qual que é o alcance, então, o raio de alcance de uma câmera como essa? Quantas pessoas essa câmera consegue aí monitorar? Sim, ela tem um alcance, ela consegue ali, fazer a leitura de forma eficiente de uma placa aproximadamente ali a uns 400 metros, né? Tanto que nós temos câmeras aqui lá no alto do Morro Santo Antônio, aqui um local turístico aqui do Senador Canedo, que tem uma câmera de monitoramento e essa câmera, para ter noção, ela consegue monitorar até mesmo aqui o terminal de passageiros aqui do nosso município, né? Então ela já nos ajudou a elucidar alguns casos aqui, algumas solicitações que o pessoal da Polícia Civil, Polícia Militar entra em contato conosco. Então assim, esse é o alcance dela, mas além disso, nós temos as câmeras, né, que faz a leitura automática das placas, né, o LAP, que traz para nós aqui uma maior informação do fluxo de veículos aqui no nosso município. Aí, Oloares, a tecnologia ajudando aí no combate ao crime aqui em Senador Canedo. Oh, não sei se é possível agora, a gente consegue ver Canedo do Alto a partir lá do Cristo ou não? Vê se consegue aí, ele falou aí que fica monitoramento, será que a gente consegue? O Oloares está perguntando se a gente consegue mostrar nesse momento Canedo do Alto, da vista lá do Cristo. Sim, com certeza, vamos lá. Vamos ver então. É uma vista. Ó, pediu, linda, já está aqui na tela, Oloares, ó. Imagem ao vivo, então, lá do Cristo, pegando aí toda a cidade de Senador Canedo. Ó, e tem como aproximar bastante, tem como aproximar mais, vamos ver até onde ela chega. Ó, dá para ver as casas bem de pertinho. Olha, os comércios. Legal. Olha, o alcance é muito bacana, né? Olha aí, isso aí é muito legal. Uma dica para você de uma cidade aí, né, de outra cidade, para investir no monitoramento, porque já imaginou uma praça, um ponto complicado de drogas, trânsito, aquilo ali pode ajudar bastante, né? Coloca ali as equipes na rua, mas uma equipe vai ficar monitorando. Parabéns aí, graças a esse trabalho, então, a Guarda Civil de Senador Canedo conseguiu aí chegar a esses criminosos que estavam aí distribuindo notas falsas, né? Eles vieram de São Paulo e a intenção certamente era aprontar aqui na região, mas se deram mal por causa do serviço de monitoramento aí de Senador Canedo. Obrigado, Divino. Um abraço, pessoal da Guarda Municipal, monitoramento aí de Senador Canedo, né? Mostrando que, olha, 1.500 câmeras, fica uma sugestão para você que é gestor municipal. Investir na qualificação e também na tecnologia a favor da sociedade. Obrigado, viu, Divino?